Então, no final do episódio, mostra o tema dele de verdade, que era fazer um contraponto dessa mina com o Akira. Como eu disse nesse vídeo todo até agora, esse episódio é para desenvolver os dois e mostrar como eles são diferentes, como eles pensam diferente. Pelo menos nesse ponto da história. Porque essa mina, você pode reparar, ela faz tudo. Todas as coisas que ela faz, mesmo que ela não goste, ela faz para evitar ou enfrentar os medos dela de fracassar. Ela vive com medo em uma vida extremamente planejada e monótona e também satisfatória. Ela não faz o que ela ama. Ela simplesmente faz o que necessita para ter sucesso, para poder sobreviver, ou até mesmo na sociedade como era antigamente capitalista, ela se forçava, se privava das coisas para ter sucesso, para continuar tendo um status bom na sociedade, como provavelmente ela foi ensinada. No flashback que aparece ali no próximo episódio, parece que o pai dela ensinou ela desse jeito, ele era bem controlador e abusivo, então parece que ela foi moldada dessa forma pela família dela para simplesmente viver para alcançar os objetivos dela. Não viver para aproveitar a vida, mas viver para não ser um fracasso na sociedade, não ser um estorvo e ter um sucesso social, não um sucesso de estar vivo. Já o Akira, depois que a sociedade foi pro caralho, ele entendeu que a vida é feita para viver. Ele faz o que ama, tacando foda-se, e ele não liga se ele vai ter que enfrentar os medos dele ou vai fracassar algum dia. Ele faz o que ele ama, não importa a dificuldade, ele luta pelo que ele realmente deseja. Diferente dessa mina, que ela se priva do que ela quer e ela faz o que ela não quer, ou ela não aproveita as coisas à volta dela para sobreviver ou para ter sucesso na sociedade passada e agora nessa para sobreviver. O Akira, literalmente, ele tá vivendo para realizar os sonhos dele até que ele morra. Ele tá vivendo a vida, ele tá aproveitando a vida, não importando o objetivo. O nome do desenho é As 100 Coisas Que Eu Quero Fazer Antes de Virar um Zumbi. A gente pode colocar também como se fosse As 100 Coisas Que Eu Quero Fazer Antes de Morrer. Não importa o que apareça na sociedade, eu quero fazer essas 100 coisas, independente, porque eu tô vivo, que eu quero aproveitar a vida, porque esse tempo é passageiro. Então não importa se a sociedade me impõe que eu tenho que fazer tal coisa, que eu tenho que ter sucesso em tal coisa, que eu tô sendo menosprezado, que eu sou uma pessoa menos, que eu tenho um subtrabalho, eu tenho uma subexistência. Se eu estiver fazendo o que eu amo, o que eu quero fazer de verdade, não importa. Porque eu tô feliz, eu não estou sobrevivendo, eu não estou vivendo, eu estou aproveitando a vida e eu estou vivo. Não simplesmente eu tô como um zumbi, sabe, andando por aí, rastejando só pelos meus instintos ou pelo que a sociedade ou aquele meio me impõe, que é de arrumar um trabalho bom, fazer uma família, construir uma família, passar seu nome pra frente, se realizar socialmente. Pra mim, cara, isso sempre foi supérfluo, sabe, esses objetivos que não é padrão, é um objetivo já meio que incrustado na nossa cabeça, tá ligado? Programado pra gente que a gente tem que crescer, a gente tem que arrumar um bom trabalho, a gente tem que ser uma pessoa de bem, a gente tem que constituir uma família, a gente tem que passar nosso nome pra frente, a gente tem que passar ensinamento pra frente, e assim a sociedade ela vai se conduzindo e a gente tem que ajudar a sociedade a crescer e não nos ajudar a crescer e se desenvolver, tá ligado? Eu acho que o tema central da nossa vida e também desse desenho que reflete isso, mesmo que seja um apocalipse zumbi, seja um anime, ok, tem coisas bestas, mas beleza, é a gente viver pra estar vivo, tá ligado? Não só estar vivo. A gente tem que aproveitar enquanto a gente tá vivo. Se você gosta, como eu já disse em outros vídeos dessa playlist do Zoom 100 também, se você gosta de, sei lá, comer banana, tomar sorvete, assistir, não sei, tá ligado? K-pop. Clipe de K-pop o dia inteiro, tá ligado? E você ama fazer isso, você tem necessidades, você tem obrigações fora isso, você cumpre aquilo, não foda-se, sabe? Porque não é o que você quer fazer de verdade, não é o que te faz feliz. Faça simplesmente porque é necessário para você poder se alimentar, se for trabalho, se for algum estágio que você tá fazendo, alguma obrigação que você tem em casa, não é o que te satisfaz. Mano, foda-se. Se for trabalho, a gente recebe salário mínimo. Então o que a gente tem que fazer é o mínimo, já que a gente tem que trabalhar conforme que a gente recebe. Então se você recebe salário mínimo, faça o mínimo. Chegou em casa, faz o que você ama, cara. Abusa, extrapola, arregaça. Gosta de sair pra dançar, gosta de sair pra falar com os amigos, gosta de beber, tá ligado? Gosta de assistir desenho, que nem eu, gosta de assistir série, gosta de desenhar, gosta de ouvir música, mano. Descaralha, tá ligado? Foda-se. Cumpre as obrigações que você tem, que você não gosta de fazer. Não foda-se, mano. Você não precisa ser o melhor de todos. Você tem que ser o melhor pra você, tá ligado? Você tem que fazer o melhor pra você. Você tem que ser feliz do jeito que você quer ser feliz. Não do jeito que a sociedade te impõe ou do jeito que as pessoas falam que você tem que ser. Dane-se o normal e dane-se o que os outros pensam. O que importa é o que você quer, o jeito que você pensa, o que você quer fazer e o que te faz feliz no final. E é isso tudo que o Akira mostra em contraponto com ela. Porque ela tá ali fazendo tudo que ela faz pra apenas
ter sucesso em sobreviver. O Akira tá pouco se fudendo pra sobreviver. Ele tá vivendo enquanto ele ainda está vivo. Ele tá aproveitando na merda, na destruição do mundo, no final de tudo, a oportunidade de fazer o que ele sempre quis. No caos, ele acha a felicidade. Numa sociedade completamente predatória e destruidora, ele consegue se libertar das amarras, ser feliz e aproveitar ao máximo tudo que ele sempre quis fazer. Então, sei lá, a gente vive numa sociedade que dá pra fazer o que a gente quer. Então, se você puder fazer, se você quiser realmente fazer, faz, tá ligado? Desde que não seja, como eu já disse em outros vídeos também, que vá fazer mal pra outras pessoas. Ou vá fazer mal pra você também. Se for isso, cara, só se trate, tá ligado? Então, no final, o Akira finalmente quebra toda essa barreira aí de prepotência, fria e calculista dessa mina. Ele pede de novo o número dela e ela vai lá, não dá, e fala, ah, porque você tá ligando, você acabou de me conhecer. Ele fala, ah, foda-se que eu acabei de conhecer, você já é importante pra mim. Aí ele quebra a mina, tá ligado? Ele literalmente destrói essas barreiras que ela impõe aí de frieza, tá ligado? De ser calculista e vence, tá ligado? E ele desbloqueia a cremosa, basicamente. E aparece o nome dela. Ela passa o número dela de telefone pra ele e é Mikazuki Shizuka o nome dela. Finalmente, Shizuka, né? A Shizuka foi desbloqueada. A cremosa desbloqueada é literalmente como uma fase de videogame. Ele cumpriu a quest ali, secundária, primária, falou com o NPC ali. Parece muito mais effect qualquer jogo de RPG profundo ali, que tem a missão do personagem pra você desbloquear ele. Aí ele respondeu certo e apareceu ali, ó. Personagem desbloqueado. Faça a próxima missão para ele entrar no seu grupo. E é o que vai acontecer no próximo episódio. E é realmente uma estrutura bem de jogo, se você for ver esse desenho. Porque literalmente os episódios do desenho, né? Até não aparecer nenhum um boss ali, entre aspas, que aparece no próximo episódio. É o Akira realizando as fases para completar os sonhos dele, né? Então ele vai fazendo uma fase, ele desbloqueia um personagem novo pro grupo dele. Ele desbloqueia um achievement novo para ele poder usar, que nem tipo a roupa do super-herói, que eu acho que ele não vai usar mais. E ele vai passando por essas fases, e cada fase que ele completa é porque ele completou um sonho ou desbloqueou um novo amiguinho, tá ligado? Então é muito um videogame esse desenho também, esse anime.